Estamos aqui no primeiro dia de prova. A gente nota, às vezes, a pessoa um pouquinho tensa, mas eu tenho uma dica importante para vocês com relação a isso. Façam de conta que estão atirando no quintal de casa, no clube mais próximo de você, onde você se sente completamente à vontade. Nós do staff estamos aqui há mais de uma semana, preparando o terreno e tentando deixar a situação o mais confortável possível para os nossos atletas se sentirem em casa e atirar no mais próximo do conforto possível dentro do Campeonato Mundial. Hoje foi o primeiro dia de pré-match para os nossos atletas, uma data muito importante para nós. A gente começou a captar então as imagens de dentro das pistas e são informações muito valiosas para a gente poder passar para os nossos atletas aí no meeting, para que no main match eles possam ir para a pista já com um walkthrough na cabeça, com uma estratégia já desenhada, né? Além disso, continuamos lidando aí com a parte de burocracia, de documentação. Conseguimos liberar mais algumas licenças hoje, até o dia 18. A gente ainda vai tentar liberar o restante para que os nossos atletas cheguem e estejam tudo pronto para eles. Então, por hoje, acho que é isso, né? É isso e aí. tamo aí, aguardamos vocês. Terminou por hoje. Agora, descansar, amanhã tem mais.